Existe uma cardiopatia chamada comunicação interauricular. É uma enfermidade muito mais comum em mulheres do que em homens. Nessa cardiopatia comunicação interatrial, eu tenho um buraquinho no septo interatrial. A aurícula esquerda tem pressão normalmente maior do que a aurícula direita. Então o sangue vai passar da aurícula esquerda para a aurícula direita. E vai o ventrículo direito receber mais sangue do que o normal. Ou seja, o ventrículo direito vai receber o sangue que está vindo pela veia cava, a aurícula direita e o ventrículo direito, e vai receber o sangue das veias pulmonares que está vindo através da aurícula esquerda para a aurícula direita. Então, nessa cardiopatia chamada CIA, o que vai acontecer com a artéria pulmonar? A artéria pulmonar, ela vai receber mais sangue do que o normal. É a cardiopatia em que a artéria pulmonar recebe muito sangue, muito maior do que a quantidade normal. Então, eu vou ter o A2 e o P2, em vez de estar no lugar dele, o que, que vai acontecer? O A2 vai ficar no lugar dele e o P2 vai se atrasar. Olha, o que, que é o P2? O fechamento pulmonar. Se eu tenho muito sangue indo para a artéria pulmonar, a válvula pulmonar vai demorar a se fechar. Então, eu vou ter o A2 e vou ter o P2 bem separado do A2. Então, esse tipo de desdobramento se chama desdobramento fixo de B2. Então, o que é um desdobramento fixo de B2? É um desdobramento de B2 invariável com a respiração. Invariável com a respiração, quer dizer, não varia com a respiração. É um desdobramento invariável com a respiração. Esse desdobramento, que é invariável com a respiração, só acontece nessa cardiopatia chamada comunicação interauricular. Essa enfermidade, a capacidade de recepção de sangue do ventrículo direito é máxima, impossível ser mais do que é. Tipo assim, em um minuto o pulmão recebe 5 litros, o CIA recebe 20 litros, uma quantidade muito maior. Então é por isso que o desdobramento da segunda agulha é fixo no caso do CIA. Então o desdobramento fixo é aquele que ele acontece e não varia de maneira nenhuma com a respiração.